Seja bem-vindo ao nosso Caixa de Música. Esta é a nossa temporada de inverno 2011. Nós subimos a serra, estamos na redondeza, nas redondezas de Campos do Jordão, numa propriedade particular muito bonitinha, muito gostoso por aqui. A gente vai andar por ela nessas duas semanas, você vai conhecer um pouco, vai tentar respirar esse ar puro que a gente está respirando desse lado aqui. Espero que a gente passe essa coisa gostosa que a gente está vivendo nessa durante toda essa temporada. Teremos convidados especiais, teremos Rafaela Pinho, Felipe Valente, Suzane Irli e Felipe Garibaldi. Mas hoje eu tenho comigo alguém muito especial que vai abrir essa temporada, é o Daniel Littke, que tá aqui. Tudo bom, Glaucia? Tudo bem com pessoal. Você? Você que tá acostumado lá a morar no Nordeste, praia, sempre cresceu. Você gosta de serra? Gosto sim, é um clima agradável, legal, gosto muito de friozinho. Eu preferia o frio do que o calor, viu? É? Prefiro. Não muito frio, né? Meus pais estão no Rio Grande do Sul, morando lá agora, e aí é outro lá extremo, é pesado, né? Agora sim, tá gostoso. Mas hoje o dia tá dando uma trégua boa pra gente, tá um dia bem agradabilíssimo, é essa palavra que eu queria falar. Daniel, obrigada por você ter aceitado novamente aqui, você esteve com a gente esses dias, estreou o DVD e o CD Salmos no nosso programa Caixa de Música, e agora aqui a gente vai conversar mais também, vai continuar sabendo mais sobre esse projeto e sabendo mais sobre você também. A gente estava falando, Daniel, você estava me contando aqui durante os intervalos, antes da gente começar a nossa gravação, que tocar violão é uma coisa recente na sua vida, e eu achei isso interessante, porque eu não sabia se toca tão bem, quanto tempo você toca. Há uns 3 anos, mais ou menos, né? Eu sempre toquei vários instrumentos, assim, eu comecei com piano, né? Minha mãe é professora de piano. No DVD você toca piano. Um pouquinho ali e tal. Minha mãe sempre ensinou pra gente em casa piano, mas sabe, aquele ditado, né? Casa de ferreiro, espeto de pau. A minha mãe era professora, a gente não queria treinar muito bem e tal, e aí piano, depois eu fui pro internato e comecei a tocar saxofone, achava legal, tocava na banda. Sua mãe é professora de música, o seu pai tem alguma coisa com a música também ou não? Meu pai, ele é pastor, mas ele toca piano também. Ele toca então, piano em casa, todo mundo toca piano, graças a Deus. Os dois são musicais, assim, são. Na sua casa. Meu pai só toca em um único tom, é em mi bemol, sim. Pôr do sol de sexta-feira, é sempre meu pai que toca a música lá em casa. E é muito legal, então lá em casa a gente tem uma família assim, bem musical. Aí toquei saxofone no internato, aí depois fui pro NASP, aí queria tocar violino. E aí comecei a tocar violino ali e tocava na orquestra, olha, mas enjoei também, eu começava e parava. É isso que eu chamo de pessoa animada, né? Mas animada não, eu desanimava logo, assim. Nossa, consegui tocar esse instrumento, tocava na orquestra, aí, aquela emoção grande, aí parava, enjoava. Agora violão, minha mãe sempre disse assim, olha, violão é um instrumento legal, você vai ser pastor, pra você tocar junto com jovens. E eu comecei então tocar violão por causa da minha mãe, ela dizia, é legal pra você. E aí, há uns 3 anos, eu fui ser capelão de uma escola, né, pastor de uma escola adventista, e lá tinha professor de violão. E aí eu fiz um esquema máfia lá pra eles me darem aula de graça. E falei, olha, vocês me derem aula de graça, um dia eu vou agradecer a vocês em público. Obrigado, Escola Adventista de Maceió. E aí eles fizeram pra mim de graça e eu comecei a aprender. A gente às vezes pensa assim, ah, eu tô velho já pra aprender instrumento, acho que eu não vou começar. Eu já tinha 24 anos, falei, pra que eu vou começar? Eu não vou conseguir aprender. Então vale a pena a gente estudar, a gente se dedicar e sempre, nunca a gente chega numa idade limite, ah, não dá mais. Mas sempre pode aprender. E hoje faz diferença no seu ministério? Com certeza agora. Então, a gente sair tocar nas igrejas. Ontem eu tive a oportunidade de estar numa igreja tocando com o pessoal. Então é tão legal, sabe? É gostoso. Realmente o que minha mãe queria se cumpriu, né? Aconteceu. E você teve ontem na igreja de Mogi das Cruzes. Tem tanto Mogi aqui em São Paulo. Mogi Mirim. E você, como é que foi lá? Porque o pessoal ensaiou, foi uma banda com você. A gente tava com... Conta um pouquinho do que a gente... Foi legal, conversa. A gente foi à igreja lá. E na sexta-feira à noite a gente ensaiou com um grupo de louvor lá do pessoal. Pegaram jovens e tal. E só eu mesmo tocando. E no sábado de manhã foi muito gostoso, sabe? Ficou um clima de adoração muito bom no sábado de manhã ali mesmo. Antes da mensagem que eu também preguei. A gente cantou alguns salmos com o pessoal, Salmo 63, Salmo 91, Salmo 3. E eles cantavam como já se conhecessem, sabe? E o que mais me chamou minha atenção foi, assim, a música atingindo todas as classes. Desde as criancinhas que estavam... Ah, ele que canta Aleluia, Aleluia, que é uma música, né, que a gente tem meio judaico, que a gente canta. Sim, que a gente vai assistir hoje também. E também pessoas mais idosas, sabe? Eu vi pessoas, assim, idosas cantando, assim, com coração, sabe? Tinha uma velhinha até que tava com a mãozinha levantadinha, assim, cantando, bonitinha. Sentindo. Então é legal saber que a música, ela alcança todas as faixas etárias, né? E esse é o objetivo da adoração, que todo mundo se sinta perto de Deus. E lá na igreja de Mogi das Cruzes foi muito gostoso, graças a Deus. Que
gostoso. Aí agora você tem saído por aí, você me disse que vai para uma igreja, o pessoal já tá ensaiando lá. Já tá ensaiando lá na Paraíba, pessoal lá de João Pessoa, na Igreja Central. A gente vai estar lá dia 4 e 5 de agosto agora. Agosto, ah, tá pertinho já, nesse próximo fim de semana. E no domingo lá na Igreja de Campina Grande, a cidade maior assim do interior lá da Paraíba, onde meu pai inclusive já foi pastor. Eu morei lá quando eu tinha 7 anos de idade. Você é o único filho que fez teologia? Eu sou mais velho e fiz teologia. Os outros dois estão... A minha irmã na área de saúde, enfermeira, meu irmão na área de computação e tal, é nerd. Entendi. Então você seguiu o papai. Aí. Legal, Daniel. Seguiu meu pai. Legal. E é bom que o pessoal da igreja se movimenta, que é o que a gente falou no programa, né? Quando você esteve ao vivo com a gente, que essa coisa que você se preocupou em fazer... Músicas fáceis para serem tocadas, os tons são fáceis, né? Porque às vezes a gente tem músicas legais, esse corinho é legal, mas para quem toca violão é um tom cheio de bemol, é complicado. Então a gente quer realmente que os jovens da igreja toquem as músicas, que a gente resgate essa coisa de ter uma bandinha na igreja, ter uma orquestrinha. Já deu essa coisa de solta o CD, aí não começa, fica lá todo mundo esperando. E aí solta o CD agora, não. E é tão mais vivo, né? É tão mais vivo mundo. E tava gostoso o louvor, repete mais uma vez o coro, canta mais uma vez, sabe? Faz a capela uma vez, depois vai, a pessoa pode continuar falando, ministrando louvor, e ali então o cara continua tocando baixinho, alguma coisinha, dá pra fazer uma oração, depois da oração voltar de novo o coro e cantar, sabe? Ao vivo é diferente. Daí a gente vê no povo de Israel, eles usavam instrumentos, era um clima de adoração muito gostoso. Muitos instrumentos, né? Muitos instrumentos. O próprio livro de Salmos, no Salmo, o último Salmo, 150? 150. O último 150. Então tá, errei. 150. Errei por um. Mas o 150 ele fala, ele descreve os instrumentos, né? Sim, sim. Vai ao Senhor. Com certeza, a gente precisa usar mais isso. Então o pessoal que tá em casa aí, ó, vamos treinar... Sabe, eu já tinha 24 anos e assim, não vou mais tocar violão. Sabe, Deus, ele usa a gente tem que aprender. E na igreja a gente precisa de música instrumental. É verdade. O louvor fica vivo. A gente tem falado bastante aqui no programa, porque tem muitos músicos, assim, e muitos deles, eles não estariam, quem sabe, na igreja se eles não pudessem estar tocando hoje. A música hoje. Segura na igreja, com certeza. Com certeza. Segura bem, no sentido de... Você está envolvido, você está desenvolvendo seus talentos. Não, segura pelos motivos certos. Você está trabalhando. Né? Você não está lá na igreja sentado. Você tem um ministério dentro da igreja. Isso te faz mais forte. Todo mundo que trabalha na igreja, a gente sabe. A gente às vezes é tentado, mas a gente não. Eu tenho um ministério. Deus me escolheu para isso. Eu não posso vacilar, não posso dar bobeira, sabe? Deus. Então esse senso de ter uma responsabilidade na igreja é muito legal. Faz a gente ficar mais firme com Deus. E é interessante isso, Daniel. Porque tem muitas pessoas que, quem sabe, não estão envolvidas com a música, mas... Você que é pastor, tem espaço para todas as pessoas, né, dentro da igreja? Com certeza, sabe? Cada um pode ter um ministério. Tem tanta coisa para a gente fazer dentro da igreja. No sábado, lá na Faculdade Adventista da Bahia, onde eu trabalho, conhecido como IAN, lá a gente faz os trabalhos, atividades sociais no sábado à tarde. Sábado à tarde, pra gente, às vezes, é um momento meio inútil, assim, né? Só vai dormir, vai... Então, assim, a gente dividiu grupos, o pessoal... Uns grupos vão para o hospital sempre, aquele mesmo grupo vai para o hospital. Uns 15 jovens vão para o hospital, uns outros 15 vão para o asilo. Gente, quando a gente chega lá no asilo, aquelas senhorinhas, elas não querem largar a gente mais. E o pessoal, quando volta do asilo, volta todo mundo assim, ó... Nossa, que bom, como é bom trabalhar para Deus, sabe? Outros vão fazer visita para irmãos que estavam doentes e não vieram à igreja. E como é bom amar o outro, né? Isso. Sim. É ser cristão. Puxa. De verdade. E como as pessoas enxergam a igreja de uma maneira diferente. Tem outro grupo que sai, o nome desse grupo é Mais Harmonia. Eles saem nas casas cantando, saem com violão e vão lá cantando para as pessoas que estão afastadas da igreja, que estão doentes ou são pessoas idosas. Então, você não precisa esperar que alguém diga assim, ó, faça tal coisa. Vai lá você, crie, tem uma ideia. Se você não tem ideia, Senhor, me mostra alguma coisa para eu fazer. Na igreja tem muita coisa. E você tem algum talento, pelo menos um, para você desenvolver para o Senhor. E a gente, a nossa vida espiritual é outra quando a gente trabalha para Deus. Não é só música. E você falou a chave. Peça a Deus. Ele te, exatamente. Ele te mostra e te capacita. Quando a gente pensa em talento, a gente pensa sempre em pregar e cantar. Uhum, né? É verdade. Mas não é só isso. Aí o cara, não canta, não sei falar, vou ficar aqui sentado. Não, tem tanta coisa para se fazer. Toca uma. Vamos cantar então o Salmo 51. Davi fez essa música, né, quando ele teve o pecado com Batseba, ele adulterou, ele matou o esposo da mulher para ficar com a mulher. E ele agora caiu a ficha, né, e disse, Senhor, eu preciso de um coração novo, eu preciso ser transformado. Essa música então é o clamor a Deus.
esquece-te de mim, ó Deus. Seguindo a tua benignidade, seguindo a multidão de misericórdias, apaga as minhas transgressões, apaga as minhas transgressões. Lava-me completamente, lava-me completamente, purifica o meu pecado, sempre está diante de mim, pequei somente contra ti, pequei somente contra ti. E em mim um novo coração, cria em mim, ó Deus, que é puro e renova dentro de mim um espírito inabalável. Cria em mim, ó Deus, coração que é nova dentro de mim um espírito inabalável, inabalável. Compadece-te de mim, ó Deus, segundo a tua segundo a multidão de misericórdias, apaga as minhas transgressões, apaga as minhas transgressões. Peço para o Senhor lavar sua vida, completamente, purifica o meu pecado, pois ele sempre está diante de mim, pequei somente contra ti, pequei somente contra ti. Contra ti, Senhor, cria em mim, ó Deus, coração que é puro e renova dentro de mim um espírito inabalável. Posso pedir ao Senhor para que Ele te dê um novo coração, transformado, lavado pela sua graça, pelo seu poder. Amém. Amém. A gente vai para o intervalo e nesse embalo a gente volta daqui a pouquinho.
De volta com Caixa de Música, hoje a gente tá com Daniel Lidke cantando salmos, como a gente falou no outro programa, salmodiando. Salmodiando. Tão bonito esse verbo. Você gosta dessa palavra, tão né? Poético. Eu não sabia que tinha, sabia? Aí um dia eu escutei uma música, aí tinha lá, salmodiarei, aí eu, puxa, é um verbo, né? Bonito, bonito. Você tem um, todo mundo tem o seu salmo ou os seus salmos preferidos, você tem o seu, Daniel? Olha, nessa busca, assim, pra fazer essas músicas, né? Eu comecei a ler, eu li o livro dos Salmos 3 vezes, né? Uhum. De cara, eu gostei muito de 63, né? Que é a primeira música do DVD, que é uma música muito bonita, eu gosto bastante. Mas aí depois, pesquisando mais, eu comecei a gostar bastante do Salmo 3. E a música foi a que eu mais gostei, e o Salmo agora é meio que eu mais gosto também, assim, encaixou as duas coisas. Porque, assim, ele foi escrito, ele não é apenas bonito, mas o contexto em que ele foi escrito é muito bonito, né? Davi, ele estava fugindo do próprio filho dele, Absalão, que queria matá-lo para ficar no lugar dele como rei. Então, Absalão, que ele tanto amava, né? Absalão, então imagina para o pai que situação difícil. E assim, ele foge, ele está desesperado fugindo, mas ele está confiando em Deus, sabe? Muitos se levantam contra mim, as pessoas dizem que Deus não vai me ouvir, as pessoas estavam condenando o próprio pai, mas ele diz assim, o Senhor é o meu escudo e eu tenho certeza que nele eu posso confiar. Então eu posso dormir tranquilo. Imagina, o cara tá fugindo do filho e diz que logo eu já durmo e acordo bem, pois tu me sustens. Ele consegue dormir tranquilo porque ele sabe que o Senhor tá à frente de tudo. E pode parecer pra nossa realidade que isso é uma loucura, né? Fugir do filho, mas seja um contexto, né, político e tal, de uma ganância, né, de poder e tal, isso, eu fico pensando que talvez essa não seja a sua angústia, você não tá fugindo do seu filho, mas você tá fugindo de tantos problemas. Muitas coisas. E que as pessoas ao seu lado estão falando, olha, não vai dar certo, você não vai conseguir, o céu fechou. Aí você tem que lembrar que tem um céu azul por detrás das nuvens, né? E é nessas horas que a gente tem que mostrar que a gente realmente confia no Senhor. Quando tudo tá bem, agora eu confio em Deus, com certeza. Agora na hora que vem os problemas, aí que eu digo, não, eu não tô enxergando, não sei como eu vou sair dessa situação. Mas eu sei que o Senhor é o meu escudo. Isso é maravilhoso. Lindo. Por isso o Salmo 3 é o meu preferido. Esse Salmo, então, você não vai cantar pra gente aqui, mas a gente vai assistir no DVD. Escudo. Crescido o número dos meus inimigos, Senhor, como tem crescido o número dos meus inimigos, muitos se levantam contra mim. Dizem que tu não me ouvirás. Muitos se levantam contra mim. Dizem que tu não me salvarás. Levanta-te, Senhor. Levanta-te, Senhor, e salva-me e livra-me. Logo eu já durmo,
recordo bem, pois tu me sustens. Cante. E ao deitar, logo eu já durmo. Recordo bem, pois tu me sustens. E mesmo cercado, mesmo cercado por milhares, não me assusto ver teus milagres. Aleluia. E mesmo cercado por milhares, não me assusto ver teus milagres. Levanta-te, salva-me e livra-me. Levanta-te, Senhor, e salva-me e livra-me. São muitos os meus adversários, muitos se rebelam contra mim. São muitos os que dizem a meu respeito: Deus nunca os salvará. Mas tu, Senhor, és o escudo que me protege, és a minha glória e me fazes andar de cabeça erguida. Ao Senhor clamo em alta voz, do seu monte ele me responde. Eu me deito e durmo e torno a acordar, porque o Senhor que me sustém. Não me assustam os milhares que me cercam. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu. Do Senhor vem o livramento. A tua bênção está sobre o teu povo. Aleluia. Ouve o nosso clamor, Senhor. Tu és o nosso escudo em toda a eternidade. De assistir Escudo, do DVD Salmos. Daniel, a gente viu agora o pastor Rodrigo falando. Por que que você escolheu o pastor Rodrigo? Eu gosto demais dele, foi meu professor. Tive essa bênção de tê-lo como meu professor. Não no teológico, né? Mas na época ele dava aula para comunicação. E ele é uma pessoa muito especial. E por que que você chamou? Como eu vou falar do pastor Rodrigo Silva, eu vou falar um pouco mais grave, né? Já que minha voz não ficar muito diferente da dele. Pastor Rodrigo, ele é uma pessoa assim que as pessoas hoje, atualmente, estão assim. Ele está sendo um ícone para as pessoas, né? As pessoas estão gostando demais do programa dele. Sim. E seria. Iria somar o DVD, né? A figura dele, as mensagens, a maneira como ele fala. Eu gosto muito conhecimento. Que o pastor Rodrigo, uma coisa que eu gosto nele, é que ele defende, claro, mostra as evidências, né? Do ponto de vista. Para provar as comprovações bíblicas através da arqueologia, da descoberta científica, da ciência.
Mas ele não faz isso de uma maneira ofensiva, porque eu acho que nós, às vezes, a gente tenta defender a Bíblia, o criacionismo ou Deus, sendo que, na verdade, Deus nem precisa de defesa, de uma maneira ofensiva, assim como nos atacam, a gente também fica na defensiva. E eu gosto do Pastor Rodrigo, que ele tem esse jeito. Ele sabe medir as palavras, com carinho, falar uma coisa ali, muito legal. Então foi muito bom tê-lo no DVD, assim. Ele, a parte de conhecimento, assim, ele explica, né, no DVD ele tem uma mensagem, uma reflexão também. É, eu achei bonito que ele fala que Deus, né, nos diversos livros da Bíblia, Deus fala com o homem, né, e no livro de Salmos, é o homem falando com Deus, e é verdade, né, e eu acho que por isso que a gente se identifica tanto, né. São os sentimentos, né, nos Salmos a gente tem Salmos de alegria, de louvor, de medo, de aflição, de angústia, de pecado. E tem coisa mais... assim, confortante do que um dia que você tá mal, aconteceu uma coisa, aí você vai ler o livro de Salmos. É um livro fantástico. E vai, assim, fala no ponto exato que você tá precisando, o mesmo contexto que você tá passando. É, não só, claro que ali não tem só Salmos de Davi, tem Salmos de Asaf, de outros cantores, né, dos filhos de Coré e tal. Então é um livro muito lindo e eu gostei muito do que o Pastor Rodrigo falou na aplicação dele. Foi muito legal, foi muito boa a participação dele. E falando, né, que o livro de Salmos são cânticos, né? São músicas. O povo cantava. Músicas alegres, viu? É, e a gente fica pensando assim, como é que era o ritmo, né, que eles cantavam e tal. É. Aí... Seria talvez uma coisa assim mais... Pro Sumi, eu até tava dizendo, uma coisa mais parecida com aquele canto gregoriano. Não seria tão legal pra gente hoje, aquela coisa... Tá, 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 tá. Não tinha talvez tanta variação, assim. Entendi. Mas eu... Mas era alegre. Quando a gente fica vendo, assim, Davi contando que tá feliz e tal, e quando ele tá triste, ele rasga... Davi era muito intenso, era, né? Era muito intenso. Ô, pessoa intensa. E ele era muito nos assim. Nos extremos, ele gostava. Errava, mas no mesmo momento, que a grande coisa de Davi é o jeito como ele se arrependia. Ele se Exatamente. Arrepende profundamente. Então, assim, eu fico... imaginando as músicas da época. E hoje, né, vendo as músicas hebraicas, essa coisa alegre, assim, tal, que até dá vontade de sair pulando, porque pulavam. É uma coisa sadia, né? Eles pulavam, é um extravasar do coração, da alegria Senhor. Que a gente tem de Exatamente. Ter um Deus como o Senhor. É uma alegria que transborda e você tem que executar isso no seu corpo também. Exatamente. E tem uma música no DVD que você escolheu pra ter essa pitada. Essa pitada judaica, assim. É o Salmo 149, que fala pra louvar a Deus com muitos instrumentos. Aí fala, inclusive, de louvar a Deus com flauta, adufe e harpa, que eram instrumentos da época, né? A adufe era uma espécie de um pandeirinho, assim, um pedaço de couro que eles colocavam, assim. Você foi pesquisar melhor os instrumentos pra você entender? A gente deu uma pesquisada. Inclusive, eu queria até que colocasse ali, mas é meio complicado achar alguém que toque alguma flauta daquele tempo, harpa também. Tem coisas que meio complexo. Alguns instrumentos foram, entre aspas, morrendo assim, não foram passando, né? Mas sim, sim. Alguns ainda no Oriente se tocam, mas pra gente hoje, aqui na realidade, é conseguir seria bem complicado. Mas dessa música, Salmo 149, ela é uma música bem alegre, é uma música em tom menor, é uma música que a gente tem esse contracanto, sabe? Começa as mulheres, depois os homens, depois quando as mulheres na segunda estrofe estão cantando a estrofe, os homens estão cantando o coro, quando os homens cantam quando as mulheres cantam o coro, os homens cantam a estrofe. É uma coisa bem assim, e existia muito essa interpolação de vozes, assim. Tem uma música bem alegre, bem festiva, que realmente dá essa vontade de bater palmas, de você... Essa alegria gostosa, essa alegria sem ser uma coisa assim sensual, sem ser uma coisa barulhenta, mas uma coisa, como eu falei, o extravasar do coração por termos um Deus tão grandioso. O povo de Israel era um povo alegre, era um povo feliz. E eles mostravam isso na música deles também. Então a gente vai assistir agora Aleluia. Vamos lá, começando as mulheres. Aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Cantai ao Senhor, novo cântico, cantai ao Senhor, novo cântico, se alegre Israel. Seu rei é criador, se alegre Israel, o seu rei é criador. Aleluia, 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 aleluia.
a flauta, com a dufe e com a harpa, canta os salmos. Com a flauta, com a dufe e com a harpa. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Se alegre Israel, o seu rei é criador. Aleluia! Amém! Amém! A gente assistiu Aleluia. O que quer dizer Aleluia, Daniel? Louvado seja o Senhor. Louvado seja. Que vem da palavra Yahvé ou Yahué ou Javé, que é o nome sagrado de Deus, né? Então esse Yah é a abreviação do nome sagrado de Deus. E Aleluia é louvar, louvado. Então louvado seja o Senhor. Então na palavra Aleluia a gente tem o nome sagrado de Deus, que nem era mencionado. Os judeus, eles nem falavam, os israelitas. Quando eles iam ler o nome sagrado de Deus, eles falavam Adonai, que é meu Senhor. É por isso que na nossa Bíblia hoje tem muito a palavra Senhor em letra maiúscula. Uhum. Quando tem isso é porque era o nome sagrado de Deus, que eles substituem por Senhor, traduziu por Senhor. Então, aleluia, você é isso aí. E eu aprendendo aqui com o Daniel no Caixa de Música. Olha só. A gente vai para um rápido intervalo, daqui a pouco a gente está de volta. Volta com Caixa de Música, nossa temporada de inverno. Estamos aqui nas redondezas de Campos do Jordão. Subimos a serra para passar esse tempo com você. E hoje a gente está aqui com o nosso convidado especial, Daniel Lidke, que já cantou bastante salmos aqui para a gente. Vai cantar mais ainda. Você viu Aleluia, você viu Escudo, você viu as primeiras que você cantou foram a... Salmo 51. E o Salmo, e aquela que a Fernanda Lara faz a participação. Que é essa, 51, Salmo 51. Que muito... Foi legal ter essas pessoas. Muito legal, de dar um valor. São pessoas espirituais, a Fernanda Lara. Ela, Fernanda é um ela amor. Prega, ela canta. É aquela coisa de você cantar, não apenas por cantar, mas com o ministério. Uhum. Então a Fernanda Lara é uma das pessoas que tem a música como um trabalho para salvar pessoas, né? Isso é maravilhoso. Isso é muito bom. É verdade. Daniel, o próximo salmo que você vai cantar pra gente... É, o salmo, mais um salmo que Davi ele fez também, foi na mesma ocasião do pecado com Batseba, certo? É o salmo 32, e aqui Davi, mais uma vez, ele também confessa o pecado dele a Deus, né, de verdade. E que nós possamos sempre confessar ao Senhor os nossos pecados. Ele diz que ele tentou esconder de Deus isso. A gente sabe que até o profeta Natan chegar, ele estava vendo normal, como se nada tivesse acontecido, ele fez uma coisa terrível. Mas quando cai a ficha, então ele disse, eu preciso de confessar, sabe? Quando ele confessou, então ele sentiu aquele peso da culpa saindo. Porque Deus, ele quer perdoar. Deus não quer
apontar o dedão pra gente e dizer, você fez isso, agora você vai pagar. Não, Deus quer nos perdoar, mas a gente precisa ir até Ele e dizer, Senhor, confessar. Eu fiz isso. Daniel, durante o DVD você leu os salmos, né? Assim, bastante. É legal você que tá assistindo, e você que já tem o seu, que eu sei que tem um monte de gente que já tá com o seu em casa, assista, e assista lendo a sua Bíblia, em espírito de louvor e adoração. E quem sabe faça um salmo também. Eu tenho uma moça que trabalha lá com a gente, lá na igreja, e ela já fez um salmo também. Olha! Falei, ela procurou um salmo legal e fez uma música. Então, você pode tentar achar um salmo legal lá na Bíblia, e você também colocar uma melodia ali, criar também o seu salmo. Muita gente poderia compor, mas assim... Ah, eu não sei compor. Você já tentou? Só sabe se tentar, né? E não vai ser talvez a primeira vez que vai ficar, que música linda. Vai tentando. Desde os 8 anos de idade eu faço música. Agora tá começando a ficar bom. Então assim, a gente tem que testar realmente e louvar a Deus, usar nossos talentos pro Senhor. Então canta pra então, gente. Então vamos lá, confissão. Salmo 32. Bem-aventurado é aquele cuja iniquidade é perdoada, cujo pecado é coberto e o Senhor não atribui maldade. Enquanto eu calei os meus pecados, o meu corpo todo padeceu. Dia e noite a culpa me cercou e toda a minha força levou, mas eu confessei-te meu pecado e minha iniquidade não mais ocultei. Perdoaste minhas faltas e ao cercarem minhas águas livre estarei. Bem-aventurado é perdoada, cujo pecado é coberto e o Senhor não atribui maldade. Enquanto eu calei os meus pecados, o meu corpo todo padeceu. E noite a culpa me cercou e toda a minha força levou, mas eu confessei-te meu pecado e minha iniquidade não mais ocultei. Perdoaste minhas faltas e ao cercarem minhas águas livre estarei. Confessei-te meu pecado e minha iniquidade não mais ocultei. Perdoaste minhas faltas e ao cercarem minhas águas, livre estarei. Amém. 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 Perdão. Tão bom se sentir perdoado, tão bom dar perdão, né? É uma... Está disponível a todos nós, né? Todos basta nós. Apenas confessar. Eu sempre penso assim, que muitas vezes a gente... Perdoar é difícil, né? E Deus perdoa a gente tão fácil. Mas é um... Deus, ele pode também operar um milagre de fazer com que você perdoe alguém que você
Precisa, né? Quando a gente começa a entender o perdão de Deus, aí fica mais fácil perdoar. Porque Deus perdoa a gente em tanta coisa que a gente faz, que a gente sabia que era errado, que a gente faz sabendo. E a gente às vezes não quer perdoar uma pessoa. Não, mas ela fez aquilo ali, ela sabia, ela fez por maldade. Sim, e eu também não faço coisas para Deus por maldade, sabendo, totalmente consciente daquilo. Então, quando a gente realmente enxerga, entende o perdão de Deus, aí é mais fácil perdoar. É, eu sei que às vezes você tá aí assistindo e pensa assim, ah, mas ele não sabe o que que aconteceu. Mas eu também me sinto assim, às vezes eu acho que o Daniel também se sente, é difícil, não é uma coisa fácil. Mas Deus tem esse poder. E é uma cura emocional, são os milagres emocionais. Com certeza. Que Deus opera em nossa vida. Daniel, nosso programa ainda não chegou ao fim, a gente tem tempo ainda de duas músicas, eu acho, dois louvores. Escolhe mais um pra gente. Vamos cantar então o Salmo 119, né? Lâmpada para os meus pés, a tua palavra e luz para o meu caminho. O projeto desse DVD, Glauci, apenas, além da adoração, é que os jovens se voltem para a Bíblia, né? Porque houve um tempo que a gente realmente lia mais a Bíblia, a gente precisa se voltar para a palavra de Deus. E todo esse DVD tem o objetivo de trazer a Bíblia para mais perto da gente, para o nosso dia a dia, para a nossa rotina. E esse salmo, então, é um salmo que fala dessa alegria de termos o Senhor guiando os nossos caminhos. Ele é luz para os nossos passos. Olhos para que eu possa contemplar as maravilhas de tua lei. Como são felizes os que seguem os teus mandamentos. Guardo no coração as tuas palavras para não pecar contra ti. Lâmpada para os meus pés é a tua palavra, luz pro meu caminho. Lâmpada para os meus pés é a tua palavra. Não ando sem destino, desvenda os meus olhos pra que eu possa contemplar as maravilhas de tua lei. Como são felizes os que seguem os teus mandamentos. Guardo no coração as tuas palavras pra não pecar contra ti. Lâmpada para os meus pés é a tua palavra e luz pro meu caminho. Lâmpada para os meus pés é a tua palavra. Não ando sem destino. Lâmpada para os meus pés é a tua palavra e luz pro meu caminho. Lâmpada para os meus pés é a tua palavra. Não ando sem destino. Amém. Amém. Eu gosto do jeito que essa acaba assim. Tá. Eu pensei, será que ele acabou mesmo? Daniel, que Deus continue te abençoando. Como ele te deu esse presente, essas músicas, foi ele que te deu, com né? Com certeza. Foi ele quem colocou esse desejo no seu coração. E tudo isso faz parte de coisas infindas que ele quer realizar no nosso povo. E a gente nem sabe, nem você e eu sabemos, mas um dia nós saberemos todos esses mistérios. A gente fica, você não fica curioso às vezes pra saber tudinho assim? Eu quero saber por que que ele fez isso. Deus guia nossa vida de uma maneira que a gente não entende. Mais pra frente a gente entende um pouquinho, mas tem coisa que a gente mas ainda não é entender. A compreensão, né? É. Do plano geral. Que Deus continue te abençoando. Salmos, que seja uma bênção na sua vida também, na vida da sua igreja. Né? Que esse é um desejo do seu coração também e do meu coração também. Eu desejo que as igrejas louvem ao Senhor, que se agrupem, que ensaiem instrumentos e vai ficar bem bonito aí na sua igreja. Que música que você escolheu para terminar? É Nova Canção, Salmo 40. Nova Canção.
todos os dias nós temos razão de cantar uma nova canção, porque Deus ele está com a gente, ele nos dá bênçãos, nem dá para contar, diz esse salmo. É, olha esse lugar, né? Nem dá para contar. Não então, dá para explicar isso. Que Deus te abençoe, a gente se vê amanhã às 6 horas da tarde e a gente fica agora com o Salmo 40. Contar.